Feigl Struve, paixão pela arte. Você deve estar se perguntando quem foi Feigl Struve. Feigl nasceu na Polônia, em 1920. E quando tinha 4 anos, sua família mudou-se para a Alemanha em busca de uma vida melhor. Veja, ela, o irmãozinho Leza e a irmã Raquel. Na Alemanha, Feigl ia para a escola, gostava de ler, de desenhar e das amigas. Quando eu tinha 12 anos, meus pais, que eram judeus, foram obrigados a fugir, perseguidos pelos nazistas. Uma noite, caminhando em silêncio pela floresta, com muito medo e se escondendo, conseguiram escapar para a Bélgica. Agora eles eram 4 irmãos, Feigl, Raquel, Leza e o caçula Davi, com 6 anos. Deixei tudo para trás. Minha casa, a escola, minhas amigas, tudo que eu conhecia e amava. Já pensou? Depois de 1 ano na Bélgica, conseguiram embarcar num navio que vinha para o Brasil. Aqui você vê Feigl com 12 anos, pouco antes de embarcar para o Rio de Janeiro. Desde criança, ela gostava de desenhar. Durante a longa viagem, Feigl desenhou os passageiros e até o capitão do navio. Com os desenhos, Feigl ganhava chocolates, que dividia com os irmãos, e eles, claro, adoravam. Essa é uma parte do navio e a porta de um quarto. Esse é o caminho que o navio fez, e esse é o primeiro lugar do Brasil que nós vimos, a Ilha de Fernando de Noronha. Finalmente, em 1934, chegaram no Rio de Janeiro, no porto da Praça Mauá. Feigl tinha 13 anos. A família foi morar em Nilópolis, na Baixada Fluminense. Lá havia uma comunidade judaica que ajudava os que chegavam fugidos do nazismo e da guerra. Aqui você vê Feigl e Raquel com o uniforme da escola. Veja como era diferente. A família era muito pobre, e logo os 4 irmãos tiveram que deixar a escola para trabalhar e ajudar nas despesas da casa. Feigl foi trabalhar num escritório no Rio de Janeiro. Ela levava 2 horas no trem Maria Fumaça para ir e depois mais 2 horas para voltar. Até que a família se mudou para a cidade do Rio de Janeiro. Feigl mudou várias vezes de emprego e se tornou secretária, ganhando bem, porque falava 4 línguas estrangeiras. Ela já falava alemão e aprendeu sozinha a falar francês, inglês e espanhol, além do português, claro. Um dia, descobriu um curso de desenho gratuito, que passou a fazer todos os dias depois do trabalho. Nos finais de semana, Feigl ia para uma favela desenhar. Ela fez muitos desenhos de lavadeiras e crianças. As crianças só ficavam quietinhas durante o tempo do desenho porque ela distribuía balas e doces. Comecei a ilustrar livros. O primeiro que ilustrei foi O Cortiço, do escritor Aloysio de Azevedo. Esse livro foi para mim um grande impacto e eu pensei, bem, isso é o Brasil com sua dura realidade. Levei mais de 1 ano, foi muito difícil, mas senti que estava fazendo progressos e que a composição do desenho estava melhorando. Em 1947, Feigl viu num jornal o anúncio de um curso de artes gráficas em tempo integral. Ela então resolveu se demitir do trabalho para fazer o curso. Nessa época, já era casada e seu marido, Heinz, apoiou sua decisão. No curso, ela descobriu que queria ser artista. E até o fim da vida, ela dizia que nunca tinha se arrependido dessa decisão. Feigl experimentava o tempo todo, pintando e fazendo gravuras. Errava, começava de novo, acertava.
Às vezes descobria algo novo com o erro. Então o erro virava um acerto. E assim foi aprendendo cada vez mais. Como ela tinha saído do emprego, precisava ganhar dinheiro de outras formas. Começou a dar aulas e também fazia ilustrações para jornais, um trabalho que alguns artistas faziam na época. Além disso, continuava ilustrando outros livros. Aos poucos, seu trabalho foi mudando. Faiga estava mais interessada num mundo de formas criadas só por ela e foi abandonando figuras que todos reconheciam. Nos anos de 1951 e 52, seu trabalho foi se transformando, passando do figurativo para o abstrato. Ela recebeu muitas críticas por esse novo caminho e sofreu bastante com isso. Eu não sabia para onde essas mudanças no trabalho iam me levar, mas sentia que esse era o caminho certo. Então decidi seguir em frente. Mesmo que as pessoas não gostassem do que eu fazia, eu estava feliz com as imagens que criava. Em 1957, ela ganhou o prêmio de gravura da Bienal de São Paulo. Depois, em 58, foi premiada na Bienal de Veneza, na Itália. Esse foi um prêmio muito importante para o Brasil. Durante sua vida, Faiga ganhou muitos prêmios. Ela dizia: é bom ganhar um prêmio, pois mostra que as pessoas reconhecem o seu trabalho. Mas depois, quando tinha que começar um novo trabalho, numa folha em branco, a dificuldade era a mesma, como se eu estivesse começando do zero e não lembrasse o que já sabia. Faiga acreditava que cada um de nós tem sensibilidade e a capacidade de entender e gostar de arte. Ela seguiu dando aulas até o final da vida. E escreveu muitos livros para dividir tudo o que sabia com outras pessoas. Esse foi um dos seus trabalhos mais importantes. Ele foi feito especialmente para o Palácio do Itamaraty, em Brasília. Eram gravuras coloridas de grandes dimensões. Isso não era comum na época, e levou um ano para ficar pronto. Ela criou grandes painéis como este, joias e tecidos para decoração. Faiga teve uma vida repleta. 2 filhos, 3 netos, muitas viagens, trabalho e muitos amigos pelo mundo afora. Estes foram alguns dos seus últimos trabalhos, em 2001, feitos no mesmo ano em que ela morreu. Apesar das dificuldades, Faiga trabalhou sempre com muito prazer. Para ela, a arte era uma paixão.